Dica de laboratório, pessoal. Como vocês estão vendo aqui, eu tenho uma placa de bruxismo na minha mão que foi feita com aquele método de resina de rápida que está nesse vídeo aqui, tá? Um vídeo que viralizou e eu quero deixar uma dica super valiosa para você que faz com esse método aí, tá? Ou que faz outro tipo de prensagem também com resina de rápida. Você tem percebido que ultimamente nossas temperaturas têm sido muito altas, né? Um calor da desgrama. Então a nossa resina ela costuma tomar presa mais rápido nesse tipo de temperatura. Então para isso você pega o seu líquido de rápida, que é o reagente da resina, coloca aí 1 minutinho ou no máximo 2 minutos dentro do congelador. E aí sim você pode misturar a resina com o líquido e fazer a prensa da peça, tá bom? Naquele método que nós ensinamos aqui para você no canal. E aí a sua peça vai ficar desse jeito aqui, ó. É uma placa de bruxismo feita com aquele método também, porém se você ver não tem nenhuma porosidade, não ficou esbranquiçada, não tem aquelas bolinhas no meio da resina, ok? Então faça desse jeito aí e resfrie primeiro o seu líquido. Deixa no máximo 2 minutinhos aí dentro do congelador antes de você utilizá-lo, beleza? Então se você gostou dessa dica, se inscreva no canal aí para nos ajudar. Deixe o seu like também, se ficou alguma dúvida, deixe nos comentários aí que eu vou estar ajudando a todos, beleza? Até mais!